a gente está passando aqui para dar uma dica. O ideal é que não fizesse nenhuma fogueira em cima dos pavimentos de asfalto na nossa cidade. Mas quem quiser fazer sua fogueira, a gente não vai proibir. Agora, contanto que siga essas regras. A gente sugere que faça uma contenção de blocos cerâmicos com altura de mínima de 10 centímetros e faça uma contenção com areia. O que? Essa areia vai evitar que toda a lenha da fogueira atinja o asfalto, porque atingindo o asfalto, ele vai ser danificado. Quem quiser fazer sua fogueira, utiliza aquele método ali, que é o método seguro que vai proteger o nosso asfalto. Então, pessoal, vamos brincar aí o São João com muita paz, com muita alegria. E quem quiser fazer sua fogueira, siga essas orientações.